Instalação do armário simples com detalhes em alto padrão. Meu nome é William, sou marceneiro aqui na Malve. Bora evoluir juntos? A gente fala de um móvel simples, só que os detalhes que fazem a diferença. Como eu tinha falado na marcenaria no vídeo anterior, a gente pensa o projeto junto com o cliente faz algumas escolhas e a gente vai colocando os pontos para que ele fique bonito e também funcional, que foi o caso dessa cozinha. O cliente fez uma escolha de um branco e é um branco TX, o ambiente também é branco. Só que a gente conversou, vamos colocar um amadeirado para ficar legal, para ficar com um design bacana, porque além do funcional, tem que estar decorado, receber pessoas na sua casa e você ver a cozinha arrumada, elegante, que é esse caso aqui, ó. Vocês podem ver, a cozinha ele é um branco TX e o ambiente da cozinha é branco. Só que os armários ficaram bonitos, ficou legal no ambiente. Todos os detalhes, como os tamponamentos, né, avançando os laterais, o chapéuzinho lá em cima, como eu sempre falo, a gente faz o tamponamento. Faz o tamponamento de um lado, do outro avançando. Chega lá em cima, a gente recua. Não é legal, por quê? Não dá o sentido do tamponamento. Você envolve todo, chega lá, tu recua. Vai recuar por quê? Porque teoricamente é mais fácil de fazer. Assim você tem que avançar, ficar moldando, usando a plana. Só que fica mais bonito. E além de bonito, ele fica bem prático pro cliente limpar. Por quê? Ali ele não vai acumular gordura em cima, poeira. Vai bater a poeira, a gordura ela vai cair. Então não vai sujar lá em cima, ele vai sempre manter limpo e vai ficar esteticamente bonito, como vocês podem ver. Então aqui a gente está com o armário bonito, num branco TX, colocamos um nicho amadeirado e as três portas aqui simétricas e aquelas outras duas também. Então o móvel ficou bonito, a gente colocou um LED lá dentro, então vocês podem ver, a gente liga. O LED é um branco quente. Por que um branco quente? Porque ele é um nicho amadeirado. Se a gente colocar um branco frio, não vai ficar legal. Ali a gente tem que manter a tonalidade do amadeirado e foi o que a gente fez. Então a gente finalizou essa parte aqui de cima desta forma. Embaixo a gente fez similar. Vocês podem ver, ó, são três portas também conversando com a parte de cima. Tanto a parte de baixo quanto a parte de cima nesse ambiente é três portas. E ficou legal porque as três portas também estão simétricas e funcionais. Ali a gente abre para o lado de lá. Aqui a gente abre essas duas e aqui a gente tem três gavetas, que são as gavetas para colocar aqui talher, aqui é funcional. Talher, aqui a gente coloca concha e aqui a gente coloca pano de prato, algumas caixas que tem na cozinha. Então essa foi a ideia. E eu tinha falado também do soco que a gente cria em marcenaria. O cliente já solicitou para o pessoal da marmoraria vir aqui enquanto a gente estivesse trabalhando. Quando a gente finalizou, o rapaz só veio aqui, colou a pedra e ficou dessa forma, bem legal, bem acabado e esteticamente bonito. Então a gente finalizou essa cozinha com os detalhes em alto padrão, teoricamente num projeto simples, e a gente fez ele ficar bonito. Me diz aí o que vocês acharam, se gostaram, deixa o like e já segue nosso canal para mais dicas. Forte abraço!